Para dar mais brilho às suas bijuterias e também aumentar a durabilidade, é só aplicar o verniz spray da Tech Bond. Fácil, rápido e assim você vai ter bijuterias para usar por muito tempo. Seca rapidinho e olha o resultado final. Já vai deixando aí o seu like, seu comentário, compartilhando com as amigas. Eu sou Flávia Martins, artesã parceira da Tech Bond. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!